Boa noite a todos, sejam bem-vindos a mais uma edição do Jornal da ANAN. Hoje, dia 29 de maio de 2021, estamos aqui presente, eu, na companhia da doutora Edna Soares, doutor Newton Lima, doutora Fernanda. Boa noite a todos. Bar, boa noite a todos. E doutora Eliane Macedo. Boa noite a todos, sejam todos muito bem-vindos. Então, estamos aqui hoje para, como de costume, no Jornal da ANAN, comentarmos sobre as principais, os principais fatos deste mês, não é? Tendo uma série de questões que aconteceram no nosso país, desde o início, né, de uma grande epidemia, o início de tentarmos chegar ao fim dela, né? Começou com vacinação, não é? E vamos ver, vamos conversar. Iremos iniciar com o nosso convidado. Não, primeiro não, doutor. Vamos, o doutor está participando aqui a primeira vez, mas seremos cavalheiros. E doutora Fernanda Gaspar irá primeiro se apresentar, né, para que todos possam lhe conhecer, para que daí para frente passamos a abordar alguns assuntos. Boa noite a todos, muito obrigada pelo convite. Eu sou Fernanda Gaspar, sou jornalista formada em jornalismo e letras, português e literatura. É um prazer estar aqui com todos vocês. Agora, doutor Newton. Boa noite a todos, é uma alegria muito especial participar do Jornal da ANAN e ter sido convidado me deixa muito envaidecido pelo carinho de todos, o convite especial do doutor Estevão. E meu nome é Newton, na verdade é um nome comercial, Newton Lima, José Newton é o meu nome. Eu sou advogado, educador e exerço outras atividades sociais também, como pastor, professor e músico. E me sinto muito feliz de participar desse grupo de debate e, desse modo, fortalecer a advocacia negra e, para além dela, a consciência da condição do negro no Brasil e tudo quanto ele pode construir para que nós tenhamos uma maior inserção na sociedade, cumprindo e assumindo bem os nossos papéis. Doutora Edna. Boa noite a todos. É uma honra e um prazer mais uma vez estar aqui com vocês. O meu nome é Edna, sou advogada e estou com vocês aqui para a gente comentar as principais notícias do mês de maio. Doutora Eliane. Boa noite a todos. Eu sou Eliane Macedo, advogada. E é um prazer incomensurável estar aqui com esse grupo tão coeso e especial, né, para falar sobre os acontecimentos do mês de maio no mundo, né? É um prazer muito grande estar com vocês. Então, senhores e senhoras, o que vocês entendem, o que têm a dizer sobre a questão da CPI do Senado, né? Esse momento de pandemia está nos trazendo grandes lutas, grandes desafios, e mesmo neste momento aconteceram desvios, tanto de conduta, né, desvio de verbas, e da sorte das piores questões
que poderiam nos afligir no momento já tão dramático. E essa CPI veio para criar uma tensão maior para investigar, tem que ser tudo, tem que ser investigado, tem que ser colocado cada qual no seu cada qual, e agora estamos aqui para opinar sobre isso. Doutora Eliane, o que, que a senhora tem a nos dizer sobre a CPI? Eu acho que é um procedimento extremamente necessário, né? Em virtude do momento dramático que o mundo está atingindo, as pessoas estão se aproveitando nesse momento para que não tenha uma licitação adequada, para o desvio de verbas. Até onde a gente vai chegar, né? Se aproveitar de um momento tão caótico no mundo para tirar vantagem pessoal. Aí é que eu vou e volto, né? A necessidade de tirar fotografias comprovando que está sendo vacinado ou não, e tantas verbas sendo desviadas. Essa CPI é extremamente necessária e fundamental, porque você vê a situação que está na Amazônia sem os oxigênios, né? E tantos outros lugares. Para mim, é extremamente fundamental esse procedimento, para que nós tenhamos e que seja claro, né, para onde é que está indo todo esse dinheiro, e porque está tantas pessoas ainda sem vacinação, né? Essa, sim, é uma questão que deve ser respondida. Correto, doutor Newton? Exatamente. Essa CPI, que tem a finalidade de apurar as ações e as omissões do governo federal no enfrentamento da pandemia. Ela tem um prazo aí de 90 dias para fazer essas apurações e as devidas implicações. Eu acredito que ela está cumprindo bem o seu papel, ainda que nós consigamos perceber o jogo político, que é até natural, que envolve uma situação como esta, de uma CPI. Porém, as pessoas que têm sido chamadas são pessoas-chave para compreendermos esse nível de responsabilização do governo federal, até mesmo aqueles que negam ou tentam proteger a figura do chefe do executivo, deixam claro em suas inconsistências o quanto este senhor é responsável por todas as circunstâncias produzidas por esta má gestão, né? Todas as consequências que foram criadas aí, afinal de contas, são mais de 500 mil mortes, já sabendo que é um número subnotificado, né? De pessoas por essa pandemia, e é bom que se saiba, né? Não morreu quem tinha de morrer, morreu quem deixou de ser assistido devidamente pelo Estado, não só criando as condições para aplicação de vacinas, como também informação de qualidade para que as pessoas se protegessem dos processos de contaminação envolvidos no coronavírus. Então, essa CPI é bem-vinda. Eu, de verdade, não acreditava que alguém conseguisse o requerimento aprovado para a criação dessa CPI, mas graças a Deus, desde o dia 27 de abril, ela foi instalada e segue de vento em popa. Correto. Doutora Fernanda Gaspar, qual é a sua opinião? Bem, eu também acho a CPI muito importante, sim. Porém, no meu ponto de vista, ela só é somente político. Eu vejo ela totalmente pelo viés político, visando a eleição de 2022. Eu acho que todas as pessoas que estão lá, que estão sendo entrevistadas, são pessoas que estão se colocando para a sociedade, se mostrando para a sociedade para 2022. 2020, eu falei, né? 2022. Então, assim, seria muito bom, sim, se essa CPI ela tivesse fizesse o que ela tivesse que ser feita. Para onde foi esse dinheiro? E aonde está esse dinheiro? E cadê esse dinheiro para a gente começar agora a comprar a vacina?
E eu não vou, eu não estou vendo isso. Eu estou vendo, sim, pessoas sendo acusadas, pessoas acusando, mas o dinheiro a gente não sabe onde está. Eu não sei como vai terminar essa CPI, é como o doutor Newton falou. Está sendo averiguado, tá sendo, doutor Newton e a doutora Eliane falaram. Está sendo averiguado, estão vendo aonde foi colocado o dinheiro, mas cadê o dinheiro? Né? O teor da CPI para mim é esse. Cadê o dinheiro? Devolvo o dinheiro? Vamos comprar agora a vacina? Vamos fazer? O que que nós vamos fazer a partir de agora? Porque para mim não é só interessante saber quem foi o culpado, quem deixou de fazer, ou quem poderia ter feito e quem não fez. É saber o que a gente tem que fazer daqui para frente, porque ainda tem muita coisa para ser feita, né? E a CPI, ela simplesmente está naquele passo. Ó, você fez, você não fez, você deixou de fazer, e para mim está só nessa questão política. Eu acho que as pessoas que estão comandando a CPI e as pessoas que estão indo lá sendo entrevistadas estão só mostrando a cara para 2022, não para resolver nada. Pelo menos esse é o meu ponto de vista. É um ponto de vista respeitável. Doutora Edna Ramos, a senhora concorda? Bem, em parte sim. Eu acredito que é claro que os senadores que estão ali, eles querem aparecer, tudo é um jogo político, mas é importantíssimo que a gente faça. Como falou o doutor Newton, ele está feliz pelo resultado. Muitos depoimentos, aqueles que foram ouvidos, aqueles que falaram, e as provas que até agora foram recolhidas durante a CPI, confirmam o que nós já acreditávamos, aquilo que já foram falado. E a gente até conversou isso um pouquinho antes de começar esse jornal da Anan. No Brasil, a gestão foi catastrófica, em todas as esferas. Mas isso não pode sair impune. A palavra acabou em pizza. Eu acredito que foi na primeira CPI que a gente viu instaurada agora durante a democracia. Né? A CPI vai acabar em pizza. Eu espero que essa CPI não acabe em pizza. Eu espero, pelo bem da nossa nação, que se aponte os erros, o culpado, quem quer que seja. A gente sabe que a coordenação da pandemia deveria ter sido pelo Ministério da Saúde. Mas o que a gente viu de fato foi uma gestão catastrófica. Faltou oxigênio, faltou seringa, não foi feito a previsão de compra das seringas. Como é que pode uma coisa dessa? Hoje está faltando medicamentos para intubação. Pessoas estão sendo amarradas às camas porque não houve uma gestão do Ministério da Saúde. E por quê? Infelizmente, o Brasil é um dos únicos lugares do mundo onde, além do vírus, a gente tem que combater fake news, porque existe uma guerra política. A doutora, eu entendo o ponto de vista da doutora Fernanda, realmente, todos aqueles que são ali, eles estão usando a CPI como um palanque e como um palco para 2022. Mas esses fatos precisam ser apurados, porque a CPI, ela é só a instauração para o que vem depois. A partir do momento em que nós estamos reunindo as provas, a partir do momento em que provas estão sendo colocadas na mesa, estão pegando depoimento ali do responsável pela Pfizer, ele tem provas de que apresentou para o governo federal propostas, mesmo que eles digam, ah, estava superfaturado, ah, era um absurdo o valor que estava sendo cobrado. O mundo todo também foi oferecido para o mundo todo, e talvez para o Brasil até. O Brasil teve o privilégio de ser um dos primeiros a serem contactados. A OMS fez um consórcio, o Brasil pegou o mínimo 10% para a população. O que que estava se esperando acontecer? Será que, assim como Donald Trump ou Boris Johnson, eles não acreditaram na letalidade do vírus? Só que eles voltaram atrás. Na Inglaterra também está tendo uma CPI. Na Inglaterra estão apurando, apesar de já ter quase 60% da população vacinada e já estarem saindo da pandemia, a vida está voltando ao normal lá, eles estão apurando porque no início da pandemia, o primeiro-ministro Boris Johnson negou, ele foi ao hospital, apertou a mão de vários contaminados e apesar da boa gestão que ele fez depois, ele provavelmente vai sofrer alguma sanção, ele provavelmente vai ser punido, nem que seja, pela opinião pública.
mas estão apurando. Apesar da boa gestão que ele fez depois, o início foi catastrófico lá, tanto que a Inglaterra foi um dos países que mais teve casos de contaminação. Nos Estados Unidos, que ainda é o país com maior número de contaminação, eles têm 3 vezes o número de vacinas para a população. O que, que no Brasil nós não temos? Você pode ter imaginado ou subestimado o vírus, mas você, de alguma forma, você tinha que tomar atitudes, comprar vacina, comprar medicamentos, seringas. E hoje nós vivemos um momento em que nós não só lutamos contra o vírus, mas nós lutamos com uma parcela da população que até hoje, apesar de quase 500 mil mortos, negam a vacina, se recusam a usar máscara na rua. Então, essa CPI, eu espero que venha a munir a justiça de fatos concretos e provas, que venham a punir quem tem que ser punido. Não importa se é em qual esfera do governo, mas todos precisam ser ouvidos. E apesar de estarem fazendo um palco de tudo isso, como a gente até conversou antes aqui, nós ficamos felizes porque provas estão sendo colocadas na mesa e a gente espera que essa CPI, como tantas outras, não acabe em pizza. Sim, acreditamos e esperamos que essa CPI não acabará em pizza. Mas vamos aguardar as cenas dos próximos capítulos. E agora vamos entrar na pauta meio ambiente. Vamos falar sobre o inquérito, né, que foi aberto, desenvolvido contra o ministro Ricardo Salles. Né? O que, que vocês têm a dizer sobre esse assunto? Doutor Nilton, quer começar? Sim, eu agradeço a oportunidade de falar. Assim, até um ato de anticavalheirismo da minha parte, diante de 3 damas tão ilustres e tão competentes nas suas falas. Mas, assim, é outra situação que me surpreendeu a abertura desse inquérito contra o ministro do Meio Ambiente, o senhor Ricardo Salles, porque nós temos sido vítimas, nós, os brasileiros, desde 2016, de uma série de medidas e decisões de governo, né, o poder organizado, que vem desconstruindo toda esta infraestrutura jurídica que gera proteção social, proteção política, proteção quanto aos direitos civis e humanos, e envolve aí também os direitos ou o direito ambiental. Eu recentemente vi uma entrevista do senhor ministro do Meio Ambiente, dizendo que claramente faz parte da linha de atuação deste governo uma desconstrução do sistema normativo de proteção do meio ambiente no Brasil. Então, é um conjunto de ações de caso pensado que tem um endereço próprio, que é desnormatizar toda aquela segurança que foi tentada, pelo menos, né, construir para proteger o meio ambiente, que, como todos nós sabemos, é indispensável à vida. Outra coisa me chama a atenção na abertura desse inquérito, e isso é repercussão também na CPI, que foi o tema anterior, é que o momento político, nós sentimos que está mudando. Outros ventos sopram aqui nesse país que está logo abaixo da linha do Equador. Parece que, por meio do poder político, de algum modo, o Brasil está se reencontrando com a sua índole histórica. Né? Parece que, por meio do poder político... Muito bom. Estão me ouvindo? Agora sim, eu acho que eu caí por um tempo. Voltamos. Com certeza. Estamos caminhando. Poderíamos ter preservado muito mais, né, se as políticas fossem de acordo com a proteção, né, do meio ambiente, mas, de certa forma, também é a nossa parte, por mais que possa ser deficiente, mas a nossa parte de investigação para tentativa, né, de retornar
ao pelo menos a níveis mais, menos elevados, né, de destruição de várias outras questões contra o meio ambiente. Mas sobre isso que o doutor Nilton Lima disse, doutora Edna Ramos, o que, que você tem a dizer? Doutor Roque, doutor Nilton, que me precedeu, nós estamos vivendo, sempre tenho uma opinião muito forte sobre esses assuntos, eu acho que eu acabo extrapolando um pouco na eloquência que eu falo, mas eu sempre falo o seguinte, eu vivi a Rio 92, eu sou do Rio de Janeiro, eu era estudante na época, e cresci assistindo o Capitão Planeta, acho que todo mundo aqui se lembra, e eu sou uma pessoa que milito na área ambiental, eu faço parte da Comissão de Direito Ambiental aqui da UAB de Goiás, e o que a gente tem visto nesses últimos anos, né, é um desmonte, como o próprio ministro Ricardo Salles falou, vamos aproveitar esse período de pandemia para passar a boiada. E o que a Polícia Federal fez com essa operação, que tem um nome tão complicado, é Aquanduba. Eles iniciaram, deflagraram na manhã do dia 19 de maio, a Polícia Federal deflagrou uma investigação na qual apurava a suspeita de facilitação à exportação ilegal de madeira no Brasil, para a Europa e os Estados Unidos. Essa madeira, inclusive, os Estados Unidos querem devolver para o Brasil, só que o Brasil não quer receber. O que ocorre? O Brasil é um país que possui hoje a maior floresta tropical do mundo. A Amazônia, ela tem os olhos do mundo voltados para ela, porque todos os demais países já destruíram, já devastaram a Amazônia. Ou melhor, as suas florestas tropicais. E a Amazônia, apesar de toda a devastação, ela continua sendo a maior floresta tropical do mundo e os olhos do mundo todo se voltam para o Brasil. A causa ambiental, o Brasil tem a maior diversidade também, eu estou aqui no Centro-Oeste, Pantanal, que está lá no Mato Grosso do Sul, na maior parte do território do Mato Grosso do Sul, nós temos talvez a maior diversidade biológica do mundo, por isso os olhos do mundo se voltam para o Brasil. Não, o doutor Nilton foi muito feliz em falar que desde 2016, né, tem ocorrido diversas desrespeito às políticas que estão sendo modificadas, que estão sendo violadas. Só que o que nós temos que ver, e os demais governos percebiam, é que para a política externa do Brasil, a questão ambiental ela é muito importante. Nós corremos o risco dos nossos produtos agrícolas, e o Brasil é o país que mais exporta produtos agrícolas e também da pecuária para o mundo. E essa questão ambiental não é só prejudicial à nossa vida. Eu falei que eu sou ambientalista, eu sou advogada, mas eu amo tanto a biologia, era uma das matérias que eu mais gostava. E o que a gente está focando nesse momento é o direito à vida. É o nosso futuro, o futuro dos nossos filhos, dos nossos netos e do nosso planeta. Se nós não pararmos agora, essa pandemia até é um sinal da natureza. Vocês estão fazendo algo muito errado. E olhando para o ponto de vista jurídico e político também, o Brasil tem uma imagem a zelar. A questão ambiental, ela extrapola muito essas questões do que a gente está falando de biologia. Ela também tem a ver com a nossa economia. A gente tem que usar a questão da inteligência. Há que também a questão da corrupção. O STF autorizou a Polícia Federal a deflagrar uma ação sem o conhecimento da PGR. Todo mundo sabe que o Procurador-Geral da República ele é aquele que vai acusar, usando de uma forma bem simples, para que outras pessoas que não são advogados, que por acaso estiverem assistindo, a PGR, ela seria aquela que acusaria. Mas hoje nós temos uma PGR mais ativa do que o AGU, que é o Advogado-Geral da União. E essa investigação foi deflagrada sem o conhecimento e a autorização da PGR. Só depois que foi instaurada é que eles comunicaram à Procuradoria-Geral da República para que não atrapalhassem a investigação. Eu não vou falar, não vou estender muito, porque eu sei que a doutora Liana, a doutora Fernanda vão falar um pouco sobre isso. Mas o que a gente tem que focar é isso. Nós estamos num momento muito crítico em que você teria a pessoa que deveria preservar as nossas riquezas naturais, a nossa política ambiental,
gerir a nossa política ambiental, mas é a pessoa que provavelmente está se aproveitando dos nossos recursos naturais para aumentar o seu patrimônio pessoal. Mais uma vez, como no caso da pandemia, você deveria ter um governo que viesse a zelar pela saúde pública, mas é o governo que está mais sabotando a questão da pandemia. Você tem um ministro que deveria zelar pelo nosso meio ambiente, mas é esse ministro que está desmantelando toda a nossa política, todas as políticas que já foram criadas no Brasil para a preservação do nosso meio ambiente e prejudicando, assim, nossa economia, prejudicando a nossa agricultura, prejudicando a pecuária e tudo aquilo que a gente zela, que é vida, direito à vida. Sim, com certeza. Essa questão, ela ultrapassa simplesmente a questão criminal social. Ela vai para outras gerações, uma questão do ambiente, do meio ambiente, que devemos manter seguros, né? Seguro para as futuras gerações, e está sendo dilapidado. E com a anuência, conforme demonstra as investigações, com o ministro de Estado. Isso é impensável. Correto, doutora Eliane? Seu áudio, doutora. Está fechado. Está fechado. É? Agora com sim. Certeza. Agora está me ouvindo direitinho? Sim, sim. Com certeza. Cada dia que passa, eu fico mais assustada, né? Para quem é que nós estamos delegando o poder de decisão? Vem as eleições aí agora. Né? Quem é que está nos representando? Quem é que está com o poder na mão? Como é que eu vou... O ministro está sendo investigado. É ele que está ali para poder nos proteger. Proteger a nossa natureza. Né? Então, não tem essa proteção. Ele está sendo investigado por um tráfico de madeiras para o exterior. Para aonde a gente vai chegar, né? Se a gente não pode confiar nele, em quem a gente vai confiar? A Amazônia era, né, o pulmão do mundo. Como muito bem dito pela doutora, todos os olhos são para ali, né? O metro quadrado ali é caríssimo. Então, para onde a gente vai chegar? Aí a gente vai trazer, né, para essa questão da reflexão de princípios da base principiológica. Quem é que está com o poder na mão e não pensa na coletividade? Não é o representante do povo e está pensando no individual? Essas reflexões são importantes para a gente ver para quem é que a gente vai votar agora, em 2022, como disse a doutora anteriormente. Então, assim, a quem a gente vai confiar? Se a pessoa que tem um poder de nos proteger está sendo investigada pelo tráfico de equipamentos para o exterior, de madeiras para o exterior. Então, tem muita coisa por trás, né? Tem muita coisa por trás. Em vez da política, existe uma politicagem suja, né? Suja. Porque... essa reflexão de quem será dos nossos filhos, netos, né? Aonde é que vai ter essa qualidade de vida? Em quem que a gente vai confiar se o dirigente da nação brasileira está sendo investigado, os ministros também? Realmente é muito assustador a nossa realidade. Na realidade, o Brasil, desde a época da colonização, ele vem sofrendo tanto, né? Eu penso que nós tenhamos que, nesse momento pandêmico, refletir realmente para quem é que a gente vai votar em 2022, já que isso que estamos vivenciando hoje são reflexos das nossas eleições anteriores. Sim. Sim, com certeza. O Brasil, ele passa por momentos de dificuldade já
muito problema, muita problemática pela questão social, histórica, do fundamento do nosso país, e parece que não continua, né, que não avança. Os portugueses vieram, e as outras nações vieram para esse território para explorar a matéria-prima, né, a madeira e o minério, etc. E até hoje nós continuamos destruindo o meio ambiente pela busca do mesmo produto, da mesma matéria-prima. Então é complicado, muito complicado. Fernanda Gaspar, o que, que você tem a dizer? Acho que está congelado. Então vamos pular a pauta. A pauta agora é uma pauta que bombástica e chocante. Né? Voltou a doutora Fernanda? Voltou agora, né? Então, uma pauta que foi de comoção nacional, de parte a parte, de qualquer lado que você olhe. É uma comoção nacional. Estou pegando um pouquinho de... Uma convulsão que demonstra uma certa convulsão social, né, que foi a chacina no Jacarezinho, aqui no Rio de Janeiro. O que que doutora Fernanda Gaspar, acho que ela está pronta. Vamos começar com a doutora Eliane Macedo, então. Doutora Eliane Macedo, qual é a sua opinião sobre esse evento que aconteceu na favela do Jacarezinho, no Rio de Janeiro? É uma tristeza, né? Você vê famílias dilaceradas, você vê a quantidade de mais de 29 pessoas trabalhadores, crianças, inocentes. É tão triste perceber a falta de cuidado na atuação de um profissional que está com a arma em punho. Nós estamos falando de profissionais que foram preparados. Pelo menos a sua atuação exige uma inteligência emocional equilibrada, porque é no momento da crise que ele vai agir. É no momento da crise com arma em punho. E armas letais, fuzis que têm a possibilidade de atingir até acima de 600 metros. Então, foi um acontecimento que comoveu o mundo. Mas esse é um dos milhares que acontece e que, principalmente no Rio de Janeiro, tem esse sofrimento, né? Então, você fala de um povo que luta por uma qualidade de vida, luta por um trabalho, e tem as duas facetas, né? Tem a da comunidade e a dos policiais. O que é que está por detrás de tudo isso? O que é que está por detrás com relação a esse crime organizado tão ajustado, né? Então, assim, nós temos uma equipe de inteligência que a sua ação tem que estar pautada em causar menos dano, principalmente aos inocentes. Você vai sair com arma em punho atirando de qualquer jeito? De qualquer forma? E essas famílias que foram dilaceradas? Aquela mísera indenização do Estado? Estamos falando de vida. Vidas humanas. E principalmente vidas de caras pretas. A grande maioria. Então, assim, como é que a gente vai fazer, enquanto sociedade, enquanto cidadãos, para poder pensar numa forma de minimizar isso? Falar sobre isso, ok, mas como é que a gente vai se unir para ver, dar uma sugestão coletiva para poder agir de uma maneira menos sofrida. Sim, doutora, sim, esse viés de pensamento da senhora é também corretíssimo, correto. Agora, doutor Neilton Lima, na visão da agressividade recíproca, né, que a polícia alega que foi recebida
a bala. E realmente porque houve a morte de um policial civil que desencadeou toda essa barbaridade. Mas na sua visão, doutor, o que o senhor tem a dizer? Então, todos sabemos, né, que o problema do chamado crime organizado no Brasil e em particular no Rio de Janeiro, né, há um grupo de pessoas que são instrumentalizadas por uma parte da sociedade que é quem realmente sustenta o tráfico do Brasil, né? E não só custeando pelo consumo das drogas, mas também facilitando a entrada de armamentos que deveriam ser de uso exclusivo das Forças Armadas, porém, de livre acesso do chamado crime organizado, né? Então, há muitos interesses envolvidos nessa dinâmica aí, né? Eu, particularmente, tenho analisado toda a violência que está na base do atual governo, tanto no discurso, quanto nas medidas normativas, quanto na prática de gestão. E eu fico sempre pensando comigo, por que as forças públicas, as polícias militares ou civis, apoiam um governo que fomenta a armamentização da população, né? Porque isso só piora, só dificulta cada vez mais o trabalho das forças públicas, além de expor todos os cidadãos. Eu também me preocupo muito com a politização que é feita, neste caso em particular, pela Polícia Civil contra uma manifestação do ministro Barroso, pois que o STF já havia determinado que, no contexto da pandemia, esse tipo de operação estava proibida por motivos que são óbvios para todos nós. Nós, os que estamos relacionados ao universo do direito, né, como operadores, também nos preocupamos, e acho que devemos nos preocupar, é fundamental que os órgãos públicos, né, as instâncias de poder, elas funcionem como incentivadores ou fortalecedores, sedimentadores do Estado democrático de direito. Existe Código de Processo Penal no Brasil, né, e não justifica que nenhuma força pública entre atirando ou entre para matar em qualquer ambiente, não importa se favela ou onde quer que seja, pois todo cidadão é digno do devido processo. Isso é indispensável para assegurarmos a estabilidade do Estado democrático de direito. Não se pode admitir que uma polícia sumariamente decida quem deve morrer ou quem deve viver sem o devido processo de investigação, né, abertura de inquérito, seguindo todas aquelas fases que sabemos são necessárias à comprovação da eventual culpa ou presumida inocência, e só após a devida condenação a pessoa tem de cumprir a pena também que é prevista no Código Penal, no Código de Processo Penal, de acordo com a situação. Ninguém pode arrogar para si o poder de decidir, chamar o imperium para uma força pública única ou uma pessoa apenas, um delegado ou um policial. Ele decide quem vive, ele decide quem morre, ele decide quem é inocente, decide quem é culpado. A sociedade não pode aceitar isto, porque isto vai chegar e tem chegado aos nossos quintais. Muitos dos nossos têm morrido, dos nossos inocentes têm morrido, porque estamos perdendo o controle. Toda a sociedade precisa acreditar no direito, acreditar na justiça, fortalecer, sedimentar o Estado democrático de direito. Sim, com certeza.
a liturgia ela deve ser seguida, não é? O inquérito, a prisão, o julgamento e a pena que o juiz e os tribunais considerem como a pena a ser cominada aquela conduta. É, mas, entretanto, e quando isso não acontece? Quando o Estado se arroga do seu monopólio de coerção física e utiliza contra o cidadão? Assim, que, apesar dos argumentos, né, das pessoas que morreram terem passagem na polícia, pelo menos é o que a polícia, não é, apresenta, eles não deixam de ser cidadãos, não é? E quando a pessoa também é presa, ela não perde a vida, ela perde simplesmente a liberdade, mas mantém todos os outros direitos ainda vigindo. Doutora Edna, o que você tem a dizer sobre isso? O que o doutor Newton acabou de falar, e também chama a minha atenção, se eu não me engano, em maio de 2020, deixa eu ver aqui, dia 5 de junho de 2020, o STF proibiu qualquer operação nas comunidades do Rio de Janeiro. E no dia 5 de agosto do ano passado, ele reafirmou essa proibição. A polícia do Rio de Janeiro deflagrou essa operação com a justificativa de que 21 integrantes do crime organizado tinham o poderio e também o domínio daquele território através do uso de arma. Eles entraram na comunidade do Jacarezinho com 21 mandados. Eles prenderam apenas três. Três dessas pessoas que tinham mandado, apenas três não. Elas não foram presas. Elas foram sumariamente executadas. Como bem falou o doutor Newton, assim que a polícia chegou ao local, foi recebida a bala, um agente morreu, e isso deflagrou a maior chacina. Gente, essa foi a maior chacina da história do Rio de Janeiro. Rio de Janeiro que já tem tantas outras chacinas, a gente pode citar diversas chacinas que já ocorreram no Rio de Janeiro ao longo dos anos pós, né, democracia, mas essa foi a maior. Foram 28 homicídios, que a gente pode dizer que foram homicídios e execuções. Primeiro foi o policial que chegou ali, não sei assim qual era o verdadeiro intuito da polícia ao ir à comunidade, sendo que o STF já havia proibido. Nós estamos no meio, que a gente já reafirmou antes, falando anteriormente, no meio de uma pandemia, a situação é calamitosa, é crítica, e o STF não proibiu porque ele está defendendo o bandido. Ele proibiu porque é um momento muito delicado e nós não deveríamos ter outro inimigo a não ser o vírus. Tanto que quando muitos estavam mandando o povo ir para a rua trabalhar, em algumas favelas eram os traficantes, não defendendo os traficantes, mas eles demonstraram mais consciência do momento que a gente está vivendo, proibindo as pessoas de irem para a rua, de fazer aglomerações, mas é um momento em que a gente tem que estar focado nisso. As pessoas já estão sofrendo, a pandemia tem causado sofrimento na área da economia, falta de empregos, muitos perderam empregos. Então, quando o STF proíbe as operações, foi para que a situação não ficasse pior. E aí, a polícia, tendo esses mandatos em mãos, vai até a comunidade, ao chegar lá, é recebida a bala. E isso deflagra toda aquela chacina que nós vimos e vivemos há anos no Rio de Janeiro. Como eu falei antes, eu sou do Rio de Janeiro, e a questão dessas chacinas, elas vão para algo mais profundo, que é a falta de planejamento, de política pública e também um combate sério à criminalidade. A gente viu aí há pouco tempo atrás um governo que a gente até acreditou quando colocaram as UPPs nas comunidades. Eu, como acadêmica do direito, já visitei diversas comunidades no Rio de Janeiro. Nós prestávamos assistência jurídica a favelas, e eu já entrei em favelas dominadas pelo tráfico, já prestei essa assistência em favelas dominadas pela milícia. É a população pobre que sofre. O que a gente verifica é o seguinte, uma crítica que muitos se questionaram: será que a polícia faria essa operação em uma rave, onde a gente soubesse que estavam sendo vendidas muitas drogas? Porque às vezes em uma rave se vende muito mais droga do que na comunidade. Existe uma quantidade maior, só que você paga, às vezes, ingressos caríssimos. 5 mil reais. Existem redes que custam 5 mil reais o ingresso.
Então, o público que está ali naquela rave, que está consumindo droga e que tem um traficante ali envolvido, a polícia não entra com a mesma violência que entrou na favela. E eu queria enfatizar uma frase muito interessante que foi falada pela Anistia Internacional. Eles disseram o seguinte, ou o que ele está falando. A população negra e moradora de favelas e periferias tem seus direitos humanos violados sistematicamente. O que está acontecendo agora no Jacarezinho é uma chacina. Porque, veja só, a polícia tem que combater o crime. Existem traficantes naquela comunidade que também ocasionam para a população um flagelo. Essas pessoas que vivem nas comunidades, elas são reféns da criminalidade. A polícia tinha que entrar, mas fazer a coisa correta, como o doutor Eliane falou, eles são preparados para isso. E naquele momento, no momento em que eles viram um colega sendo abatido, eles entraram para fazer vingança, não justiça. Não cabe, como bem falou o doutor Newton, não cabe ao agente decidir quem vive e quem morre. Cada pessoa tem o seu direito de ter o devido processo legal. O que nós vimos naquele momento foi uma verdadeira chacina. Três, se eu não me engano, três tinham o mandato expedido contra eles, outros tinham passagem pela polícia, mas dentre aqueles que foram mortos também tinham cidadãos que não tinham nenhuma passagem pela polícia. E o que a gente está falando aqui, o nosso horror e a nossa indignação é com a falta de respeito com as pessoas que moram na periferia. Essa operação não teria sido feita dessa mesma forma na Zona Sul, porque tem traficante na Zona Sul, no Rio de Janeiro. Né? Vamos localizar bem, porque né, é no Rio de Janeiro. Então, é necessário que se faça agora uma reflexão da política pública que é implantada no Rio de Janeiro desde 1988, 86, com a redemocratização. De fato, não há um combate com o objetivo de se acabar com o tráfico, o objetivo de acabar com as milícias, porque a gente sabe que existem interesses maiores por trás disso. Se houvesse uma política pública séria de segurança e combate ao crime organizado no Rio de Janeiro, já teria sido implantado há muito mais tempo. Nós tivemos a ilusão. Esse é um problema muito complexo. E para ser resolvido, demanda resposta complexa. O que a simplicidade de chegar a fazer, acontecer, matar, achar que nada mais além do que isso não é o que deve ser feito, não. O Estado tem que chegar com outras questões, chegar com esporte, chegar com lazer, com saúde, com estudo, com tudo o que possa ser necessário, com saneamento básico, tudo para aquelas crianças, aqueles jovens tenham mais o poder de decidir sobre qual caminho seguir. Quando se jogam eles na segregação, aí você acaba desperdiçando muitas vidas, como foi o que aconteceu aqui no Jacarezinho. Aqui no Jacarezinho, porque eu também sou do Rio de Janeiro. E Fernanda Gaspar, o que você tem a dizer sobre esse fato? Bem, emendando um pouquinho do que o Dr. Roque e a doutora Edna falaram agora há pouco. Primeiro, não existe essa vontade política de tirar esses jovens dessa segregação, como o senhor falou. Por quê? Porque são jovens negros, então não há política para jovens negros, em primeiro lugar. Segundo, o meu ponto de vista, aqui no Rio de Janeiro, a milícia já domina 60% das comunidades no Rio de Janeiro, tá? Então, assim, eu não vou adentrar muito, porque é uma questão muito séria, muito grave, muito pesada, então por aí vai. O tráfico está dominando mais ou menos 20, 30%, foi uma pesquisa que eu vi. E tem comunidades onde domina o tráfico e a milícia. Então, o que acontece? O Jacarezinho é uma das maiores favelas do Rio de Janeiro. É um curral eleitoral muito grande e muito forte. Talvez eu pudesse voltar aqui ano que vem, pós-eleição, para falar do Jacarezinho e falar da chacina do Jacarezinho. Porque, para mim, isso aí tem uma questão política. Porque quando se tem um Supremo que diz para você não entrar numa comunidade
em plena Covid, porque existe uma lei te pautando para você não entrar, e você entra e mata 28 pessoas, primeiro, você está desrespeitando o Supremo, né? Você está desrespeitando leis. E segundo, você tem um porquê daquilo. Você não vai simplesmente chegar lá e vou tirar 28 vidas porque mataram a vida do meu colega. Não é assim, tá? Eu acho que quem mora em comunidade aqui no Rio de Janeiro sabe muito bem que não é assim, não é só por isso, tá? Então, assim, existe um viés político. Jacarezinho fica na Zona Norte, liga todo o Rio de Janeiro, é um curral eleitoral fortíssimo, e vocês podem ter certeza que se a gente voltar a falar do Jacarezinho pós-eleição em 2022, eu venho aqui com todas as respostas sobre o porquê dessas 28 pessoas mortas e por que não vai dar em nada, e mais ainda, do porquê que a Polícia Civil essa semana chegou e falou: queremos 5 anos de sigilo nas nossas operações, tá bom? E talvez fique por isso mesmo. Porque como é que você, uma polícia civil, tudo bem, eles estão certo por um lado? Sim, porque eles precisam de uma inteligência. Você precisa de estudar fatos, e aqueles fatos precisam, muitas das vezes, serem sigilosos, sim. Mas você não pode entrar numa comunidade e você não saber o porquê que a polícia entrou e não saber quantas pessoas foram mortas, porque até então dizem que é 28, 25, 27... E ao todo, você não sabe. E você quer 5 anos de sigilo? Por que isso? Por que que esse desrespeito um Supremo? Por que que ontem já teve operação na Mangueira? Sim. Que é outra favela muito grande aqui também, e que é dominada pelo tráfico. Por quê? Então, são questões que eu deixo em aberto, entendeu? Porque a questão não é só vida negra. Vida negra não importa, tá? Morreram 28 pessoas negras, e daí? Não me importa. Eu não tenho nada a ver com isso, porque, como a doutora Edna falou, se quisesse, né, no caso eles, defender essa população, esse trabalhador que sai de manhã e que não pode sair de manhã, que na hora que está se arrumando para sair, batem na sua porta e falam assim: sai, que eu vou matar gente aqui dentro da sua casa. Se quisesse defesa dessas pessoas, essas pessoas teriam defesas. Elas têm direitos humanos para isso, ela tem uma OAB para isso, ela tem uma anistia para isso, ela tem pessoas dentro da comunidade para defendê-las. Mas isso não é feito, porque são vidas negras, que não me importam se elas morreram, como elas morreram, como elas vão deixar de morrer. Entendeu? O que me importa é que o Jacarezinho, ele é dominado pelo tráfico, é uma das maiores favelas do Rio de Janeiro e é um curral eleitoral muito grande também. Com certeza. São questões que demandam muita complexidade. Para resolver, não será da noite para o dia. Com certeza que não. Toda essa questão política é ultrajante. E a milícia, o senhor que é daqui do Rio, né, o doutor Roque sabe, e a milícia, o senhor sabe que é uma questão aqui do Rio de Janeiro que talvez seja muito mais grave do que o tráfico. São questões muito complexas. Mas agora, mudando a pauta, hoje iremos estrear, não é, o quadro, a coluna livre expressão, que a cada edição, a cada encontro nosso, um participante vai falar de um assunto do seu interesse, discorrer na sua coluna. E hoje temos a doutora Eliane Macedo para apresentar essa coluna. E, como estamos no mês de maio, ela escolheu 13 de maio para poder fazer a sua coluna. Pode falar, doutora Eliane Macedo. Inclusive é o meu aniversário, viu, doutora? Oh, parabéns! Olha, maravilha! meus parabéns, muitas felicidades. Obrigado. Parabéns, doutor. Vamos lá. O dia 13 de maio representa a culminosidade do processo político desenvolvido a partir da extinção do tráfico de africanos escravizados pela lei Eusébio de Queiroz, em 1850. A extinção do tráfico teve desdobramento de caráter econômico e político, porque aqueles que lucravam com o tráfico
precisavam restabelecer toda a estrutura com a liberação dos negros. Os que exploravam a força do trabalho escravo foram prendendo gradativamente a capacidade de representação da mão de obra, ficando dependente exclusivamente da população escrava. O movimento de resistência negra passaram a se fomentar e fortalecer na busca de garantir o estabelecimento mínimo dos direitos básicos. A partir de 1871, com a promulgação da Lei do Ventre Livre, Lei do Rio Branco, com o direito de um escravo, a partir do seu nascimento, não mais poder ser escravizado. A lei libera o ventre da mãe, sendo que tem uma peculiaridade que não está muito expressa na legislação, mas o que acontecia? De 0 a 10 anos, a criança tinha que vivenciar ainda na casa na terra do senhor feudal. De 10 a 18 anos, ele teria que fazer pequenos trabalhos para poder substituir, para poder reembolsar o período em que ele ficou lá sendo alimentado. E a partir dos 18 anos, aí sim, se tivesse como comprovar um trabalho, ele tinha a sua liberação. Como vão utilizando da mão de obra negra de forma tão cruel por tantos anos, né? A classe demanda que, a partir da lei do exagenário, só a partir dos 65 anos é que o negro poderia ter a sua liberação. Os problemas políticos perante o desenvolvimento da cúpula do governo imperial, enfraquecido da monarquia em decorrência da redução da mão de obra negra. Com isso, no dia 13 de maio de 1888, foi assinado a chamada Lei Áurea, assinada pela Princesa Isabel, na ocasião do resgate da liberação. Essa Lei Áurea só tinha dois artigos, um libere e o outro... E com isso, o que aconteceu? Esses negros passaram a não ter nenhum tipo de respaldo político, ou seja, estava livre e vai sobreviver de quê? Consequentemente, o que aconteceu? Uma profunda desigualdade social existente no Brasil do crivo da cor, desde aquela época. Abriu de alguém aí. Muito bom, muito bom. Que maravilha. Gostei muito da sua coluna, doutora Eliane Macedo. O que a senhora achou, doutora Edna Ramos? Bem, eu já tinha visto antes também, gostei muito da colocação, das colocações da doutora Eliane Macedo, e o que a gente tem que enfatizar, o dia 14 de maio, nós tivemos o 13 de maio, e logo depois do 14 de maio, como ela mesma falou no final do texto dela, uma profunda desigualdade pela falta de planejamento e interesse de como seria aplicado a Lei Áurea. A Lei Áurea ela foi a culminação daquilo que ela já tinha falado antes, né? Do fim do tráfico negreiro, Lei do Ventre Livre, Lei do Sexagenário. Com o passar do tempo, naturalmente seria, a abolição aconteceria, porque não haveria mais escravos. Mas com a Lei Áurea colocando fim, né, entre aspas, à escravidão, nós caímos em uma outra escravidão. Como disse Carolina Maria de Jesus, a escravidão de hoje é a fome. Ela em um dos textos dela, ela falou, hoje é 13 de maio de 1958 ou 68, eu não lembro exatamente a data, mas ela falou o seguinte, é um dia que a gente comemora? Ela disse que sim, nós não, é um dia que nós refletimos. E a coluna da doutora Eliane Macedo, estreando esse quadro,
ela nos faz refletir. E agora? E o 14 de maio, que ainda não teve fim? Com certeza. O 14 de maio não teve fim e continua fazendo muitas vítimas, como essas 28 vítimas do Jacarezinho. Doutor Newton, o que o senhor achou também das palavras da doutora Eliane? Doutora Eliane está de parabéns por esse editorial tão bonito, esse apanhado de dados históricos e princípios normativos, que só deixam claro para nós, né, os grandes erros cometidos pela história recente, né, da humanidade, e que, lamentavelmente, depois de 133 anos da publicação dessa chamada Lei Áurea, né, assinada pela Princesa Isabel, a 13 de maio de 1888, a condição do negro no Brasil só vem se deteriorando e, lamentavelmente, não melhorando. É importante que nós consideremos que não faz muito tempo um determinado deputado federal, num programa de televisão, num debate, dizia que os negros, ou os africanos, de modo geral, assim ele mencionou, são descendentes de Cam, ou Cão, um dos filhos de Noé, que teria sido amaldiçoado por seu pai, e que, por conta disto, seria justificado escravizar o negro ou tratá-lo como um ser ou humano de segunda classe. Ainda há pessoas, em pleno século XXI, que têm esse tipo de percepção sobre o negro. E eu falo pessoas aqui, meus colegas, né, pensando, inclusive, em negros, que não se veem como negros e não têm consciência da sua subcondição dentro da sociedade brasileira. Hoje nós somos a maioria da população e não ocupamos as posições de mando dentro da sociedade. Não queremos mandar para oprimir ninguém, mas queremos condições iguais. Eu me entristeço muito, eu estou falando com vocês hoje da cidade de Salvador, embora eu seja um paulistano, e aqui na Bahia é um estado sabidamente com maioria negra ou afrodescendente, e lamentavelmente os negros não ocupam posições de mando na sociedade baiana, e aí você pode extrapolar isso em qualquer dimensão. Eu tenho uma preocupação muito grande com esse estado de coisas, porque nós vemos muitos filmes americanos, né, e nos encantamos com os heróis americanos, tanto brancos quanto negros, mas falando dos negros em particular, é bom que se saiba que nos Estados Unidos os negros são menos de 13% da população daquele país e são ativos quanto à luta por direitos. Aqui no Brasil, os negros são maioria e o nível de consciência do negro quanto à sua condição e a busca por igualdade de direitos ainda é muito incipiente. Eu sonho, assim como Luther King, com o dia em que os negros enxerguem a sua subcondição e mudem a perspectiva que os negros temos sobre nós mesmos e comecemos a mudar. E a gente começa a mudar por coisas como foram ditas esta noite, votando com maior consciência, maior inteligência, nos emanando a movimentos semelhantes à Associação Nacional da Advocacia Negra, ao Clã da Negritude e outros tantos movimentos aí, né, engrossando as fileiras dos que lutam por melhores direitos civis para todos, e que nós não apoiemos nenhum filhote da ditadura ou qualquer político que tenha discurso opressor. E eu espero, sonho mesmo, com um dia em que os negros
se tornem uma força política consistente em nossa nação. Eu repito, não para oprimir os nossos opressores, mas porque acreditamos em direitos iguais. Meus parabéns, doutora Eliane Macedo, meus parabéns, doutor Nilton, pelas palavras, e doutora Edna. E vamos continuar, não é, torcendo e lutando para que 14 de maio seja diferente sempre. É, doutora Fernanda voltou aqui. A pauta agora é, política internacional. Nós, no último mês, vivenciamos, claro, à distância e pela televisão, os ataques, né, a guerra que está acontecendo em Israel entre os judeus e os palestinos, né, com apoio do Hamas e outros grupos guerrilheiros. O que, que a doutora Edna tem a dizer sobre esse assunto? Bem, a gente primeiro tem que procurar, eu sempre gosto, quando eu participo de alguma live, buscar primeiro a questão histórica. Infelizmente, a gente tem o dedinho do Brasil nessa história toda, porque vamos voltar a remontar lá do início. O Estado de Israel, formado em 1947, após a Segunda Guerra Mundial, por idealização, né, do diplomata brasileiro Oswaldo Graça Aranha, voltaram todos aqueles judeus que estavam em diáspora pelo mundo após o horror da Segunda Guerra Mundial. Resolveram levar de volta a terra prometida, a terra onde começou tudo, a terra que Deus prometeu a Abraão e seus descendentes. Só que quando a ONU resolve fazer novamente o Estado de Israel para que todos os judeus do mundo todo voltassem para aquela localidade, ele já estava ocupado pelos palestinos. E como é que você faz? Você tem uma casa, você sai por séculos e de repente você volta para sua casa, só que a casa já está ocupada. Nós, como advogados, né, conhecemos o usucapião e às vezes você pode usar o esforço da violência, da força, para poder tirar aquelas pessoas que estão da sua casa. Eu posso não parecer, mas eu tenho ascendência judaica e eu queria emitir a minha opinião isenta, porque eu acredito que os dois estão errados nessa história. Tanto ali ocorreu um ataque mútuo provocado pelo Estado de Israel, porque eles aproveitaram que estavam no mês do Ramadã, o que eles fizeram foi evitar que os muçulmanos, a maioria dos palestinos são da religião muçulmana, a cidade de Jerusalém, ela é uma cidade importante para os cristãos, para os muçulmanos e para os judeus. E agora, no final mesmo do mês do Ramadã, eles proibiram aos muçulmanos de irem até a localidade para onde para eles é sagrado, e aí começou, deflagrou todo este conflito. Quando a gente tem, como advogados, né, quando a gente tem um conflito, a gente busca a justiça para que a justiça medie as partes. Mas nesse caso ocorreram ataques mútuos, onde pessoas inocentes, crianças, estão sendo usadas como escudo humano. Israel ataca, Ramadã, através das suas forças, também ataca Israel. Pessoas dos dois lados estão morrendo. Eu tentei dar um viés histórico, uma explicação histórica para tudo que está acontecendo lá, para que a gente entenda. Tudo isso poderia ter sido resolvido se antes houvesse feito um planejamento. A ONU simplesmente pegou todos os judeus que estavam em diáspora pelo mundo, vamos levá-los de volta para a Terra Santa, para a Terra Prometida aos seus ancestrais, a Abraão, Isaac e Jacó. Mas lá havia também outros descendentes, que no caso os descendentes de Ismael, que também são descendentes de Abraão. E hoje a gente tem esse conflito e essa guerra que parece não ter fim. E aonde nenhum dos dois lados está ganhando. A gente fica imaginando a miséria, todos os flagelos que as pessoas estão passando lá naquele momento, que poderiam, políticas públicas que poderiam resolver, principalmente para o lado mais pobre, que é o lado da Palestina, mas o valor que poderia ser empregado numa bomba, né, poderia acabar fazendo com que crianças pudessem estar estudando, e essas crianças estão morrendo. Principalmente crianças. Porque, como eu falei, eu não estou do lado de nenhum dos dois.
Israel ataca as escolas porque o Hamas esconde armas nas escolas. Quem morre? A população civil dos dois lados. Não, eu queria fazer esse comentário, não entrar muito no viés também, né, da política, mas essa crítica aos dois lados. Um tem o poderio, os dois têm poderio de guerra, e as maiores vítimas é a população civil. É, sim. É, nesse caso específico, né, que desencadeou toda essa situação, foram de colonos judeus que queriam, né, retomar ou tomar, aí depende de como você enxerga essa questão, não é de proprietários palestinos. E aí, como todo mundo sabe como funciona essas desocupações, aqui no Brasil é igual, quando você vai fazer uma desocupação diária, as pessoas vão se rebelar, não é? E naquela questão de ali, elas, claro que eles iriam se rebelar, mas aí vem a questão de força proporcional ou desproporcional. Aí é uma questão de quem está muito lá dentro. Mas que existe um conflito que poderia ser evitado, apesar da gente entender que era uma coisa histórica, religiosa, e várias questões também econômicas que a gente não pode deixar de tratar, não é? Mas afeta, com certeza, a população mundial, porque todo mundo assiste essa disputa, né, e fica horrorizado, como a doutora falou, crianças morrem, né, um esconde arma na escola, e o outro também poderia pensar duas vezes antes de jogar uma bomba na escola para destruir a arma. Se ele sabe que lá tem armas, ele deveria pelo menos ir com uma infantaria de homens na terra para tentar recuperar essas armas, que é o mesmo discurso que a gente fala aqui no Brasil, né? Se existem homens armados, você não pode ficar de helicóptero dando tiro porque vai acertar qualquer um. Você vai lá terrestre, através de incursão terrestre, para prender e apreender. Você não pode chegar e jogar bomba na favela dizendo que lá tem traficante ou que tem arma. Assim, na minha humilde visão, na Palestina, Israel, ele chega a ser um pouco desproporcional, um pouco não, muito desproporcional, quando ele aceita, não é, matar quem quer que seja para atingir aqueles objetivos daquele momento. Mas, doutora Fernanda Gaspar, é você sua vez de falar, pode falar. Não, também eu sou a favor do que o senhor está dizendo, e eu até gostei muito do contexto da doutora Edna, porque até esclareceu, porque essa guerra entre esses dois mundos, né, vamos dizer assim, que a gente fala como se estivesse tão distante, mas a gente traz um pouco aqui para a nossa vida, né? Para mim, a única questão para mim é a da população que está sempre no meio disso tudo, né? Porque assim, é uma guerra que ela perpassa anos, eu acho que já está chegando gerações, cada guerra é por um motivo, hoje é por isso, amanhã é por não sei por qual vai ser, ano passado foi por motivo tal, e assim vai. E nesse meio tempo, só quem sofre é a população, e como o Dr. Roque disse, nós também sofremos, porque quando a gente vê crianças que não têm nada a ver com isso, né, quando a gente ouve o que a doutora Edna falou, coisas de lá de trás, de lá, né, praticamente do início do mundo, você vê crianças morrendo por causa disso, isso é muito triste, muito complicado. E aí a gente traz um pouco para a nossa realidade e a gente fica muito triste, faz uma reflexão, faz um parâmetro e a gente se vê, a gente, é lógico que é uma coisa completamente diferente da nossa vivência, mas a gente também se vê nesse jogo, né? Dois lados brigando e nós ali no meio sofrendo. Com certeza, doutora Fernanda. E você, doutor Nilton? Doutor, eu concordo com todas as palavras ditas. Eu queria só apresentar algumas questões, né? O argumento teológico muito usado por Israel, é importante que se compreenda que é um argumento, na verdade, de estratégia política, né? O Estado de Israel passou a existir porque era muito interessante para as nações europeias daquele momento, em particular Inglaterra e França, assim como para os Estados Unidos, ter ali uma nação aliada, incrustada num território de maioria árabe-muçulmana ou outros povos que há naquela região,
que são muçulmanos ou de outras práticas religiosas, porém predominantemente muçulmanos. Então, é bom compreender que esta é a questão, o Israel antigo, né, que era a Judéia, deixa de existir no ano 70 da era cristã, como uma ação política ou imperial de Roma ou do Império Romano. Desde então, eles foram desterrados ali, quase 2.000 anos de desterro. O doutor falou sobre o usucapião, né? Muito bem, mas que justifica, né, a posse da terra. Já o usucapião aqui no Brasil é bem menos tempo, né? Então, é bom que a gente fique atento com essa questão, né? O discurso religioso, na verdade, quer comprar a simpatia do mundo cristianizado, ou cristão, se preferirmos, para com a chamada causa de Israel, que não é uma causa legítima. Ali é um território tomado, é um território invadido e opressão mesmo. A chamada Faixa de Gaza é a maior favela do mundo, né? Não está no Rio de Janeiro, com todo respeito aos colinenses e cariocas, né? Mas a maior favela é a Faixa de Gaza, por conta da opressão dos judeus contra os palestinos, com o apoio das potências vencedoras da Segunda Guerra Mundial. E naturalmente, né, somando-se a isso, aí todo o desenvolvimento educacional, cultural, econômico, que foi construído ali pelo chamado Estado de Israel. No mesmo nível, né, pegando a fala da doutora Fernanda, do doutor Roque, nós estamos falando de um Estado que tem alta tecnologia. Não justifica usar mísseis nem helicópteros para jogar bombas, porque pode resolver o problema de outro modo, né? Tem tecnologia suficiente para encontrar armas onde quer que estejam, né? E prender quem deve ser preso, né, por promover violência e etc. Então, não justifica todo aquele morticínio. E cá entre nós, né, foguetes Katyusha contra armamentos de alta tecnologia, não dá para falar que é igual, né? Então, eu sou cristão de profissão evangélica, sou pastor presbiteriano, e eu não comungo daqueles que dizem: oremos pela paz em Israel. Não se pode orar pela paz por quem não quer paz, né? Israel não promove paz na região, pelo contrário, usa de estratagemas políticos para manter conflitos que são convenientes para os interesses da nação. Então, o que está acontecendo mesmo é o extermínio dos palestinos, assim como acontece aqui no Brasil, o extermínio da população afrodescendente, lamentavelmente. Podemos dizer que os cruzados não foram embora. Exatamente, continua, não mudou. Só foi reeditado modernamente. E para encerrar o nosso jornal, nós temos que falar sobre uma causa que causou um alvoroço entre os cidadãos, entre os clientes e futuros clientes e pretendentes a clientes, que é a causa do FGTS, que foi muito difundido na mídia, né, nas sociais, na televisiva, e isso deu um burburinho muito grande entre a sociedade e muito assédio aos advogados para a resolução dessa questão. O STJ, né, a última decisão que temos, não é que não aceitou a tese, não é do autor alegando que a lei determinou que a taxa de atualização do FGTS é TR, então essa que deve ser mantida. Mas agora chegou o recurso ao STF, o recurso extraordinário será conhecido, não saberemos se será provido ou não. Mas o que que os doutores têm a dizer sobre isso? Doutora Edna. Bem, doutor Roque, doutor Nilton, doutora Fernanda, caminhando para o nosso fim do nosso jornal, eu vou falar sobre o ponto de vista do trabalhador, né? E fazer uma propaganda também para os escritórios da advocacia. O que ocorreu foi que, entre o período de 1999 até 2013, a remuneração, ou melhor, a taxa de cálculo do FGTS ficou abaixo da inflação.
Então, entrou-se com sindicatos, deixa eu até verificar aqui quem foi o sindicato específico que entrou com esse processo, e ainda não está resolvido, buscando a correção da taxa de cálculo do FGTS. E o que ocorreu? A força sindical, exatamente. No final de 2019, todo mundo entrou com ação, querendo a revisão, pedindo a revisão, e aí achava que pelo período, né, 1999 até 2013, ocorreria o quê? A queda decenal, e ninguém mais poderia entrar com a ação. Mas aí, com a decisão do STF, que suspendeu e que ainda vai julgar e que vai pedir a vista do processo, criou-se um prazo maior para que todos pudessem entrar novamente com a ação. Então, as pessoas que estão nos assistindo, que não são, né, advogados, porque eu acredito que os advogados que têm alguma FGTS para recalcular já fizeram seus processos, mas aqueles que estão mais desavisados e que ainda não entraram com o processo e que nem ganharam com essa decisão, isso frustrou muitos, muitos que já tinham feito seus cálculos, que já tinham entrado com o processo e estavam esperando essa decisão agora no mês de maio. Se frustraram, vão ter que esperar mais um pouquinho. Mas também deu tempo para que todos aqueles que têm FGTS nesse período de 1999 a 2013 solicitar a um advogado de confiança que entre com o processo e, quem sabe, com o julgamento que ainda não tem data marcada, possam pleitear essa revisão dos cálculos do FGTS. Então, breve palavras. Com certeza, com certeza. Doutor Newton. Então, perfeita a fala da doutora Edna, é indiscutível, né? Realmente é isto. Eu aconselho prudência a advogados e clientes, enquanto o STF não se manifestar sobre a ação direta de inconstitucionalidade 5090, é bom evitar entrar com ações, ainda que seja muito atraente poder receber para atuar ou representar os nossos clientes. É importante prudência, porque se o STF eventualmente decidir favoravelmente a essa ADI, vai acontecer como houve durante o governo Temer, em que as pessoas poderão ir diretamente à Caixa Econômica Federal e fazer os seus respectivos saques. Eu estou falando isso em tese. É muito provável que o STF não endosse, porque isso implica em despesas para o governo. E, como vocês sabem, não é só uma decisão jurídica, é também uma decisão política. Então, eu acredito que a tendência é fazer uma média aí com o governo. Tem uma tendência também que muitos juristas estão acreditando, que é na modulação dos efeitos, né? Exatamente. O STF pode aceitar a tese, mas só daqui para frente, que ficou... Exatamente. É igual amor, né? O amor só serve enquanto tá depois, passou, acabou. Como o doutor falou, é uma decisão que não é só jurídica, né? É política também, e muita coisa influencia. Então, para mim foi uma honra estar aqui na presença de todos vocês. A doutora Eliana, acho que teve algum problema e caiu, mas para mim é uma honra estar aqui na presença de vocês nesse sábado, com todos que estão nos assistindo. Então, queira deixar as considerações finais. Vou iniciar com a doutora Fernanda Gaspar. Doutor Roque, doutor Newton, doutora Edna, doutora Eliane, muito obrigada pela oportunidade e adorei estar aqui. Foi muito bom, aprendi muito, com certeza, e espero ter uma nova oportunidade. Muito obrigada e, mais do que isso, eu espero que toda a nossa conversa, nosso debate tem esclarecido, além de ter esclarecido, tem chamado vocês para uma reflexão, né, dentro de tudo isso aqui que nós conversamos. E uma boa noite e um bom fim de semana. Boa noite, doutora Fernanda. Doutora Fernanda, deixa o seu contato para quem quiser lhe seguir nas redes sociais. O meu Insta é nanda_nandagasper. Acho que é .com, né? Acho que é isso. Nanda_nandagasper. Isso mesmo. Muito bom. Boa noite, doutora. Muito obrigada, boa noite. Doutora Edna Ramos, considerações finais e seus contatos.
Eu quero agradecer mais uma vez essa oportunidade da Ananda. A gente está conversando, refletindo sobre os acontecimentos atuais no Brasil, no mundo, na política e principalmente aquilo que está relacionado à causa do povo preto. Eu quero agradecer ao Dr. Roque, também a doutora Fernanda, a doutora Eliane, o doutor Milton, pela companhia. Foi um prazer estar aqui com vocês. E quem quiser me seguir lá no Instagram, a gente arroba Edna Ramos Advocacia, e aí a gente está lá no Instagram, ok? E aí estamos também na página da Associação Nacional da Advocacia Negra, e aí vou pedir o um pedido de amizade que a gente aceita. É muito bom, doutora, muito bom, isso aí. Doutor Newton Lima. Eu quero agradecer pela oportunidade de participar do jornal da ANAN, e agradecer também o privilégio de conhecer a doutora Fernanda, a doutora Eliane Macedo, a doutora Edna Ramos, e quero parabenizar também o doutor Roque por ter feito essa maravilhosa, magistral intermediação, excelente comunicador, e também estou nas redes sociais, você pode me encontrar no Instagram, newtonlima_adv, ou nos perfis da ANAN, do Clã da Negritude. Eu quero aproveitar e incentivar você que nos acompanhou durante essa live, que compartilhe a live de hoje com os teus amigos e vamos fortalecer o movimento negro no Brasil, o movimento negro entre os advogados negros, para que nós possamos ter uma representação consistente e fazer a diferença em nossa nação. Um grande abraço a todos. Para mim, uma honra mais uma vez, um bom final de semana a todos. Meu nome é Luiz Felipe Roque, você me acha também no Instagram, Luiz Felipe Roque, Luiz com Z, Roque com Q-U-E. E me pode me pedir, me adicionar, e lá tem mais coisas para a gente conversar. Um abraço a todos, um bom final de semana mais uma vez, e até o próximo encontro. Até, obrigada. Até, tchau, gente.